Léo Santana e Barões, a pisadinha. Isso é Barões. Avisa aí para o Brasil que o GG acertou, me admiu. Aí, como é que tu aparece do nada? Logo agora que eu tava de boaça. Vem de novo falando comigo, fazendo de tudo pra me ver. Deixa eu te dizer, já superei você. E ficou no passado, nem tem chance que de novo a gente acontecer. Paga aí pra ver, eu já te esqueci. Só me faz um favor. Eu não, que não me chama não, senão eu vou. Não me chama não, senão eu vou. Já te esqueci. Só me faz um favor. Eu não me chama não, senão eu vou. Eu não me chama não, senão eu vou. E pra cantar com nós, Rodrigo, Barões da Pisadinha. Como é que tu me aparece do nada? Logo agora que eu tava de boaça. Vem de novo falando comigo, fazendo de tudo pra me ver. Deixa eu te dizer, já superei você. Ficou no passado, não tem chance que de novo tudo acontecer. Paga aí pra ver, eu já te esqueci. Só me faz um favor. Oh, não me chama não, senão eu vou. Não, não me chama não, senão eu vou. Já te esqueci. Só me faz um favor, Fortaleza. E não, que não me chama, oh, senão eu vou. Oh, não me chama não, Barões, senão eu vou. Eu já te esqueci. Só me faz um favor. Mais uma, já é realidade. Joga água, gente. E que eu já quero embora. Joga água. Explodiu, pessoal. Eu já te esqueci. E se liga aí, galerinha do YouTube. Se você quer contratar a Cia Daniel Saboia para o seu evento, os nossos contatos estão aparecendo agora na tela. Não esqueça de curtir esse vídeo, compartilhar e se inscrever no nosso canal. E para assistir o nosso tutorial passo a passo, o link está na descrição do vídeo. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo.